Fala pessoal, como estão todos? Mais um videozinho da BG Fan Forum, bicho. Eu fiz um short um tempo atrás, um bem corriqueiro, a respeito de músicas que o Michael apresentou uma só vez na carreira dele. E agora eu resolvi trazer aqui um vídeo completo, trazendo obviamente mais detalhes, mais informações a respeito de algumas faixas que o Michael apresentou uma só vez na carreira. Vocês sabem que eu gosto de fazer vídeo assim. Se curtiu o conteúdo, deixa o like, se inscreve e vamos ver quais são. Elizabeth, I Love You. Desde os anos 80, Michael e a atriz Elizabeth Taylor solidificaram uma amizade inabalável. Ela sempre esteve presente nos momentos que Michael mais precisava, quando ele precisava daquele apoio emocional, um ombro para chorar, ela estava lá. Ela também o defendeu em uma porção de entrevistas, além de também ser a principal responsável por criar, né, por popularizar o título, né, o apelido de Rei do Pop, ainda lá no Soul Train Awards em 1989. Ladies and gentlemen, the 1989 Heritage Award and Sammy Davis Jr. Award recipient, and in my estimation, the true king a pop, rock and soul, Mr. Michael Jackson! Em 16 de fevereiro de 1997, apenas 3 dias depois do nascimento do seu primeiro filho, do Prince, Michael compareceu ao aniversário de 65 anos de sua amicíssima Elizabeth Taylor, lá no Pentagon Theater em Hollywood, o mesmo teatro, inclusive, que foi gravado You Are Not Alone, nas partes que o Michael está em cima do palco, e que também viria a aparecer no clipe póstumo de Hollywood Tonight, aquela fachada ali na frente. Para apresentar a canção Elizabeth I Love You, que foi escrita e composta por Michael e pelo seu companheiro ali de composição, Bess Cohen, inclusive com Elizabeth ali na plateia assistindo. A letra é simplesmente linda, né? E é basicamente uma declaração de amor a quem esteve a seu lado e apoiou nos momentos mais difíceis. Inclusive, a gente pode ver uma alusão que o Michael faz ali na letra ao ano de 1993, quando Elizabeth Taylor foi socorrer ele quando ele estava passando por aquelas acusações falsas. Remember the Time. A música composta e produzida por Michael Jackson e Teddy Riley, lá do disco Dangerous, né, que saiu em 91, e também com participação de Bernard Bell, saiu como single e teve seu videoclipe lançado no ano de 1992, dirigido pelo renomado John Singleton, que conta com participações mais do que especiais, né, como o ator e comediante Eddie Murphy, a modelo Ayman e o jogador de basquete Magic Johnson. Mesmo que o Michael tenha ensaiado a canção para uma possível inclusão em sua Dangerous World Tour, a gente sabe que a música acabou não fazendo parte dos shows. Assim sendo, Remember the Time acabou recebendo apenas uma única performance ao vivo em toda a sua carreira, que aconteceu durante a cerimônia do Soul Train Awards, em 9 de março de 1993, porém não do jeito que a gente esperava. Michael explicou na mesma ocasião, inclusive ao lado de Eddie Murphy, que enquanto estava ensaiando, foi fazer um giro e torceu o tornozelo. I was dancing. And I went into a spin, and I twisted my ankle very badly. Então, sentado em um trono do antigo Egito como um típico faraó, já que estava impossibilitado de dançar, Michael apresentou a faixa com a temática intacta do seu videoclipe. Sentado mesmo, mesmo que ele ainda se remexa e se empolgue em alguns momentos da canção, o que consolidou ainda mais o seu status de rei, né? Porque mesmo sentado, o cara mandou bem pra caramba. You Were There. No dia 13 de novembro de 1989, aconteceu o especial de TV Sammy Davis 60th Anniversary Celebration, que celebrava 60 anos do show business de Sammy Davis Jr. Sammy Davis Jr. foi um cantor, ator, comediante e dançarino super importante e renomado para todos os artistas negros dos Estados Unidos, já que ele foi pioneiro da arte nas décadas de 40 e 50, quando a segregação era muito pesada e rígida, principalmente nos Estados Unidos. E o Sammy foi o responsável por abrir portas, por abrir caminho para todos os artistas negros que viriam depois dele. E é claro que, junto a muitas outras lendas, foi uma das inspirações que fez Michael Jackson se tornar o grande artista que ele foi. Sammy foi uma de suas maiores inspirações em seu desenvolvimento profissional. I'm gonna shoot to kill. Now they say the sky's the limit. Well, that's all right, you see. But if they really mean it, then they better look at me because I'm bad. Ow, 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 bad. O propósito do especial de TV era exatamente este, né? Celebrar o legado de Sammy Davis, que infelizmente naquele momento estava lutando contra um câncer de garganta. Ele viria a falecer poucos meses da homenagem em 1990. Novamente aliado a seu parceiro de composição Bess Cohen, Michael, em frente a seu mentor que assistia extasiado ali da plateia, entregou uma performance sincera e emocionante de You Were There, que agradecia a Sammy por tudo que ele fez e sofreu no passado e por possibilitar caminhos para todos os artistas negros da atualidade. You were there. Before we came. Eu estou aqui porque você esteve lá, Michael canta no palco. E depois dessa frase, marcou a única performance em toda a sua carreira desta canção. Gone Too Soon.
E olha só, não foi de propósito, mas mais uma vez o parceiro de composição Bez Cohen aparece nesse vídeo. Conto isso é uma música que menciona ali coisas muito belas e tal, mas que infelizmente são corriqueiras, são passageiras, acabam cedo demais. Como um castelo de areia numa praia, com um arco-íris morrendo com a chegada da lua. A música foi escrita por Bez Cohen e Larry Grossman, que foi apresentada ao vivo pela primeira vez por Dionne Warwick em 1983, em homenagem a vários artistas que faleceram cedo demais. E as fotos deles eram exibidas no telão durante a performance, como Elvis Presley, Sam Cooke, Bob Dylan, John Lennon e outros. Embora não tenha sido o primeiro a cantar a canção, Michael Jackson foi o primeiro a gravá-la em estúdio e lançá-la de modo oficial em um álbum, que aconteceu lá no disco Dangerous, em 1991, em tributo ao garoto Ryan White, que ganhou notoriedade nos Estados Unidos após ser expulso da escola em que estudava por ser portador do vírus HIV. Ryan era hemofílico e se contaminou com o vírus em 1984, enquanto estava em tratamento da doença, vindo infelizmente a falecer em abril de 1990. Michael também lançou um videoclipe da canção em homenagem a Ryan White, onde aparecem imagens de ambos juntos. Em 20 de janeiro de 1993, Michael compareceu à gala presidencial do candidato democrata Bill Clinton, que havia acabado de vencer a eleição presidencial dos Estados Unidos, contra o republicano George H.W. Bush. Na ocasião, junto a muitos outros artistas que também vieram se apresentar no evento, Michael exibiu sua única performance na vida de Gone Too Soon, seguida da popular Heal the World, em tributo a seu amigo Ryan White, e Heal the World sendo para todas as crianças do mundo, palavras do próprio Michael. Gone Too Soon. E aí, vocês lembram de outras canções que o Michael Jackson apresentou uma só vez na sua vida ao vivo? Comenta aí embaixo, quem sabe a gente faz uma parte 2. Se curtiu, deixa o like, se inscreve no canal para dar aquela força. E aqui do lado você vê mais 2 vídeos do canal, que você pode aprender muito mais sobre Michael Jackson. Eu sou o Daniel Jackson, obrigadão por ter assistido, a gente se vê no próximo vídeo, tá ok? Obrigadão!